Oi, Nati. Pessoal chegando. Camila. Já tô nervosa, gente. Faz tempo que eu não faço live aqui pela Devaneios. Mas vamos esperar a Luísa chegar pra gente começar esse bate-papo massa. Obrigada, Nath. Tô me acostumando só com essa franja. Não sei. Obrigada. É estranho usar franja. Meu cabelo fica tipo uma cacatua. Bela é maravilhosa, indico para todo mundo. Lia, maravilhosa, chegando também. Oi, Cami, tudo bom? Lu! Tudo, e você, como tá? Tudo certo. Ai, que delícia! Ai, que bom te ver de novo. Não é? Mais uma Inclusive, tava live. quando eu entrei aqui, tava vendo que tava falando da franja, tá maravilhosa, amei. Ai, meu Deus, como eu quero Belly. Ai, velho. Foi a minha loucura de quarentena, né? Acho que foi minha única saída, assim, para encontrar alguém que não foi essencial, foi cortar o cabelo. Mas, na verdade, tem tudo a ver com a nossa live de hoje também. Foi porque a autoestima tava lá embaixo, eu tava precisando me cuidar. Sim, com certeza. Importante demais. Ai. Bom, acho que podemos ir começando, né? Para quem tá chegando aqui, gente. Eu sou a Camila, eu acho que pelo que eu vi aqui, todo mundo já segue a Devaneios, já conhece, né? É, antes da minha pausa, eu já tinha feito algumas lives pela Devaneios e agora eu tô com essa de voltar. Bom, não pensei em outro tema melhor do que esse, porque eu e Lu, a gente teve uma conversa muito com esse tema, né? Foi uma conversa massa, baseada no texto dela. E eu conversando com outras amigas, eu vi que o sentimento também, esse sentimento, essa confusão com a nossa autoestima, um sentimento de um certo abandono e esquecer de cuidar da gente, bateu forte nessa quarentena. O texto que Lu escreveu, ele é muito sobre mais o puerpério, eu vejo o texto mais como um puerpério, mas eu acho que combina muito bem com esse momento de pandemia, né? Aí eu vou passar a palavra para a Lu para ela se apresentar um pouquinho, falar alguma coisa, e depois a gente já embarca de vez, mergulha nesse assunto da autoestima. Então, eu sou Luísa e é tão difícil me apresentar. Eu acho que eu posso ir me apresentando assim aos poucos, quando a gente for conversando. Perfeito. Tá, eu queria, vou começar então para introduzir, ler logo a primeira frase assim do seu texto, que eu acho que é a mais assim, que eu me identifico mais, que Lu começa o texto dela dizendo: "Tenho me achado feia. Às vezes sinto que me abandonei e acho esquisito pensar assim. Onde está a beleza no fim das contas?" E eu acho que esse "às vezes acho que me abandonei" é o que me abraçou, assim, quando eu li o seu texto, eu falei: "Meu Deus, é isso." É isso. É como tu falou, né? Assim, para mim foi muito louco porque eu grudei assim, né? O puerpério já com a quarentena, assim, quando eu tava começando a, né, a voltar a fazer outras coisas, né? E quando eu tava começando a poder olhar um pouco mais para mim, veio a quarentena. E aí veio ficar trancada dentro de casa de novo e é isso, assim, esse sentimento de abandono é muito forte, assim, ele vem desde do puerpério, que para mim é muito louco, assim, falando um pouco do puerpério, né, que é foi de onde veio também esse texto, mas para mim é muito louco porque
Eu não me sentia, logo que Maia nasceu, eu acho que eu tinha um sentimento de poder tão grande assim, sabe? De tipo, meu Deus do céu, sabe? Eu dei vida a uma criatura assim, que eu não olhava para mim, eu olhava muito claro para ela, era uma demanda muito grande, mas isso não era uma coisa que me incomodava. E quando foi começando a surgir esse desejo de olhar mais para mim, foi quando chegou a quarentena e ficou impossível, né? Então, eu tava hoje pensando sobre isso. E para mim, eu acho que passa muito pelo lugar de tempo mesmo. De tempo pra gente parar pra olhar pra gente, sabe? De tempo até pra gente parar pra se achar feia. Porque assim, eu sentia que eu não tava nem pensando nisso, assim, eu não tava nem pensando, nossa, como eu tô feia, sabe? Nossa, como eu tô estranha. Sei lá, era uma coisa que eu realmente não tava parando pra pensar, assim. Era uma coisa que não estava existindo, esse olhar para mim mesmo. E aí, quando finalmente aconteceu, veio com várias coisas, né? Veio um amontoado, assim, tipo, caramba, cadê, né? Também porque eu acho que ainda estou nesse lugar do puerpério, de tentar me reencontrar. Então, cadê? Quem é essa, né? Quem eu sou agora? E que beleza é essa que eu procuro também? Né? Qual é a beleza que eu quero ter? Eu acho que isso é uma pergunta importante que eu tenho me feito muito. Tem uma coisa que na nossa conversa você falou, depois que a gente marcou a live, do que eu fiquei pensando, que você falou assim, ah, que a gente se sente bonita, nem sempre a gente colocar uma roupa bonita, assim, né? Sim. E aí, isso que você falou, por exemplo, no meu puerpério também, apesar de eu viver o dia inteiro de samba canção e um top e fraldinha, tinha isso. Eu tava me sentindo tão potente, tão poderosa, que mesmo com aquela barriga louca do pós-parto, eu me olhava no espelho e me sentia linda. Sabe, Isso. eu achei umas fotos de quando eu fui pra praia. O Rony tinha 1 mês. Eu tava bem com aquele buchinho oco ainda, sabe? E eu lembro que eu tava na praia super orgulhosa de mim e do meu corpo, sabe? Então eu acho que também é. Eu acho não, eu tenho certeza disso. A autoestima vem muito de como a gente tá se sentindo nesse momento. E eu acho que a gente, né, eu falo por mim e por você, porque a gente tá nesse movimento de quebrar um pouco desse padrão, né? A gente, apesar de nós duas termos o biotipo que já tá mais próximo do padrão, mas a gente gosta de debater isso, né? E faz um movimento contra. Mas eu acho que, tipo, a quarentena ela traz a gente para um lugar que a nossa cabeça começa a ficar ruim assim, sabe? Tipo, a Com nossa certeza. autoestima. A autoestima ela vai para além da estética. É como a gente se sente, a gente se percebe. E eu acho que a gente que conseguiu ter o nosso parto domiciliar, planejado, tudo bonito, vem essa sensação de tipo, cara, eu posso tudo. Então, por um tempo, por um pedaço de tempo, a gente esquece o padrão. Porque a gente tá ali naquele universo da potência. Só que a quarentena ela tirou isso da gente, né? Tipo, Isso. porque A gente não pode mais acabou as nada. outras. Agora só uma coisa, deixa eu só falar uma coisa. A Lia perguntou o que que é o puerpério. O puerpério é o período que vem depois do parto, né? Muita gente se achar, vai procurar na internet, vai achar que ele dura 40 dias, e isso, assim, é uma mentira gigantesca. 40 dias ali é o tempo que os nossos órgãos voltam pro lugar, mas o puerpério, no aspecto emocional, Nossa cabeça psicológico, não volta para o lugar em 40 dias. 40 dias jamais, gente. E assim, é um processo muito particular e individual de cada uma. Eu, por exemplo, eu achei que eu já estava saindo do meu puerpério, né? E a quarentena me jogou para dentro dele. Eu estava começando a respirar e a quarentena falou: "Vem aqui, amiga. Tu não vai embora não." Pá, e me enfiou, né? Eu acho que qualquer E eu ainda. pessoa que estava assim, pensando que estava botando a cabecinha ali para fora dele, foi puxado de volta, assim, inevitavelmente, porque é isso, assim, é 24 horas, é um dedicação exclusiva, né? Então é muito essa falta de tempo, eu volto de novo, né, para falar dessa falta de tempo pra gente poder se olhar. E se a gente não tem tempo para se olhar, como é que a gente vai encontrar essa nova pessoa que a gente é, sabe? Que eu acho que foi até em uma conversa contigo sobre o puerpério que tu falou assim, acho que a gente sai do puerpério quando a gente consegue reencontrar a mulher que a gente é para além da Da maternidade. maternidade. É.
Pelo menos essa é a visão muito que eu tenho do puerpério, é isso, é a nossa reconstrução da identidade, né? E é Isso muito que tu difícil a gente falou fazer isso isolado dentro de casa. é muito difícil, é tipo, eu não vou dizer impossível, né? Mas assim, porra, que lapada, é difícil demais. É, isso que tu falou sobre o estado de espírito mesmo, né? Autoestima, eu acho que é o estado de espírito. E eu senti isso também muito forte, assim. Eu me lembro que na visita do pós-parto, que Tati veio aqui, ela disse: Lu, você pode tudo. Sabia que você pode tudo? E eu olhei para ela e falei: agora eu sei. Mas voltando aqui, né, para a questão de como a gente se percebe, eu nunca me achei uma pessoa bonita, né? Eu sempre tive várias complexidades, assim, acho que minha autoestima sempre foi lá embaixo, né? Mas eu confesso que antes da quarentena começar, eu tava me sentindo bem. Tava numa vibe de me alimentar, tava entendendo que eu podia existir para além da maternidade, então eu comecei a sair e ver amigas, sabe? Tava indo na academia, tava correndo. Mas assim, não tem tanto a ver com a academia como eu me sentia, mas eu tava me sentindo bem porque assim, eu tava começando a me enxergar, a querer cuidar de mim, a ter prazer de escolher uma roupa melhor para ir trabalhar, assim, sabe? Tipo, porque eu trabalhava num ambiente que não exigia que a gente se vestia formalmente, né? Então, comecei a prestar mais atenção nisso, usar acessório, não sei o quê. No começo da pandemia, eu ainda me preocupei, não me preocupei, mas assim, eu acordava e ainda pensava, eu pensava que roupa eu ia colocar. Eu, às vezes, colocava um lenço no cabeço, na cabeça, porque eu falava, ah, vai ficar legal esse lenço, não sei o quê. Quando ainda tinha o home office, quando eu tava trabalhando, ainda tinha esse cuidado de eu na hora que eu entrar pro escritório, eu escolhia uma roupa, né? Fazia um pra. Mas eu percebi depois, principalmente depois que a gente conversou, que eu tava nesse movimento do tipo, eu acordo, eu pego a primeira roupa que tá pela frente, eu prendo o cabelo e segue o dia, sabe? E eu não tinha noção, né? Só depois da gente conversar e eu parar pra pensar, eu não tinha noção do quanto isso ajuda a deixar a gente para baixo. Né? Esse movimento de pegar a primeira roupa e pronto. E prender o cabelo de qualquer jeito. Não tô falando aqui pra gente escolher, fazer superprodução, né? Mas, tipo, é aquilo que você falou e eu me pego ali. Às vezes eu acho que eu me abandonei. É isso, eu vou acordar, vou ficar com os meninos, vou cuidar da casa. Não É tem tempo isso. meu. É Não tem isso, assim, nada de meu. você escolher uma roupa, não é você botar uma roupa pra mim, né? Assim, que foi o que eu tava conversando contigo também. Não é você botar uma roupa chique, não é você botar uma roupa bonita, é você colocar uma roupa que você se sinta bonita. Feito naquele dia que a gente conversou. Eu tava com uma calcinha, que é um calçolão, assim, que é de algodão. Ela é bem linda, essa calcinha, assim. Ela tem um bordado bem bonito, assim. É, de uma vulva na frente, ela é super linda e eu tava com um top. Olha a Magnólia aí. E assim, eu não ia sair com essa roupa nunca, então eu não tava arrumada pra sair, mas eu tava me olhando no espelho e me achando muito bonita, assim, então tava ótimo, sabe? Por mais que eu tivesse super desarrumada, mas eu tava me olhando e eu tava gostando do que eu tava vendo. Eu acho que Sim. é isso, assim. Não é necessariamente que você vai escolher uma roupa bonita, mas é. Você vai parar. Por mais que você pegue a roupa que seja a primeira que você vê, mas se olha no espelho e, sei lá, tenta perceber como é que tu tá se sentindo, sabe? Dedica esse tempo pra olhar pra você mesmo e vai além da roupa, né? Porque quando você para olhar pra você, você tá olhando várias coisas, né? Sim, eu percebi isso na questão de, tipo, eu não estava fazendo nenhum exercício físico, eu estava praticamente sem ler, eu estava realmente, tipo, eu acordava, era dar o café da manhã para os meninos correndo, era louça, era atividade com os meninos, sabe? Essa coisa assim, que o Teixeira passa o dia inteiro no escritório, e aí quando sobrava um tempo para mim, era depois que todo mundo dormia, e aí o que eu fazia era sentar na frente da TV e ver Netflix. Né? Que há um tempo atrás eu considerava como meu autocuidado isso, porque eu trabalhava tudo, então era o meu momento de prazer. E hoje eu vejo que ficar sentada na frente do sofá vendo série
já tem outro efeito, não é aquele meu momento de relaxamento, sabe? Tipo, ah, não, é o meu momento de tipo, puta que pariu, que dia foi esse, não sei o quê. Tem uma outra questão, eu percebi que isso também foi minando minha autoestima, é a falta de vontade, de prazer, ou de ver necessidade de fazer alguma coisa. Não sei se faz sentido para você isso, assim. Não, faz. Eu tava pensando hoje, assim, tô falando autocuidado, né? Eu tenho uma coisa que às vezes eu tomo cuidado comigo mesmo em relação ao Netflix, que às vezes eu acho que eu entro nesse lugar e me abandonei também, porque é como se fosse assim, é a coisa mais fácil que eu tenho para fazer. Mas eu também tenho tantas outras coisas para fazer de autocuidado comigo que eu acho que me trariam, assim, um movimento maior. Porque eu acho que é isso. Eu acho que às vezes também a gente tá num lugar muito estático. Também não faz bem pra gente. E pra mim, o Netflix me coloca muito nesse lugar muito estático. E aí eu comecei a pensar, não ter medo do cansaço, sabe? Foi uma coisa que eu é até bem recente esse meu pensamento, assim, de tipo, não, eu não vou ter medo do cansaço. Eu planejei que eu quero, sei lá, eu quero tirar umas cartas hoje e eu quero ler. Ou eu quero fazer, sei lá, qualquer coisa que demande mais energia. E aí, quando Maia dorme e eu termino de fazer as coisas que eu tenho que fazer, de trabalho e da casa, eu tô tão cansada que eu digo, ah, não, tô muito cansada, já fiz muitas coisas, não vou fazer isso. E acaba que isso vai virando uma bola de neve e você não faz aquilo que você queria fazer nunca, sabe? E aí eu comecei a colocar na minha Exatamente. cabeça assim, eu não quero mais ter medo do cansaço, eu quero, sei lá, pelo menos uma vez por semana eu quero parar e cuidar de mim. Por mais cansada que eu esteja, eu sei que isso vai ser bom. Por mais que talvez eu fique mais cansada no outro dia, mas a minha cabeça vai ter tido um descanso, assim, um momento meu, sabe? E eu acho que isso faz muita diferença. Uma coisa, Cami, que eu fiquei pensando hoje, pensando sobre as nossas lives e tal, foi que teve uma época que tu tava fazendo umas fotos, né? Em preto e branco, bem bonitas. E Sim, estou retomando. eu acho isso um movimento muito massa, assim, de a gente de ter um momento pra gente se olhar e aí se retratar, né? E por mais que não sejam, não eram fotos, eu acho, pensando, né? Necessariamente nisso, assim, de se achar bonita e de tudo mais, mas querendo ou não, é virar a câmera para você, sabe? Então eu acho que isso também dá um clique diferente, assim, na gente. Tipo, não, tô virando a câmera pra mim, sabe? Porque eu acho que uma coisa também que a quarentena trouxe, e que eu fiquei muito com esse pensamento, é de tipo, então quer dizer que eu não me arrumava pra mim, porque se ninguém vai me ver, então eu posso ficar de qualquer jeito, mesmo que eu esteja me achando feia, sabe? Eu quero me achar bonita para os outros e não para mim, porque quando só eu vou me ver, eu não paro para tomar esse cuidado de me achar bonita, sabe? Nossa, perfeito. É verdade, eu não tinha parado para pensar nisso também, não, mas é bem isso, né? Se tô só em casa, tô eu, meus filhos, meu marido, para que que eu vou me arrumar, né? Exato. Uma coisa que me pegou muito, que foi uma armadilha também para facilitar esse negócio de ser engolida pela primeira roupa, é isso, tipo, ah, eu vou brincar de tinta com os meninos. Eu vou passar o dia inteiro no chão com os meninos. Eu vou dar argila. Eu vou, sabe? Aí eu falo, cara, eu vou botar tal roupa, vai destruir a minha roupa. Só que aí eu falei, aí foi muito engraçado, porque a gente conversou sobre isso, eu e você. Aí no dia eu decidi botar um vestido preto, que já não tá lá essas coisas, mas eu botei um vestido. Mano, a gente mexeu com tinta, adivinha, né? Assim já não sujou o vestido. Não, Aí eu total. falei, não. Tudo bem, faz parte do processo, assim. Mas outra coisa que eu me identifico com o que você falou é isso do movimento. Eu tinha começado a fazer umas práticas de yoga pelo YouTube. E ter esses 40 minutos, uma hora, era assim, o Teixeira saía do escritório, ficava com os meninos e ia para o quarto. Não era o meu ideal, porque eu fazia yoga ali com sons de crianças e tudo mais pela casa, né? Mas a gente não trabalha com o ideal, a gente trabalha com o real. Mas aquilo já me fazia um bem, sabe? Tipo, eu tava me alongando, tava. Ou como você falou, os dias que eu me proponho a ficar até mais tarde, sei lá, pra ler um livro, ou pra tirar uma carta, ou mais pra fazer alguma coisa, não ficar jogada ali no,
no sofá, assim. É, porque é aquilo, né? Eu acho que a nossa. Eu acredito muito que a autoestima, ela não é só a nossa aparência, é a primeira coisa que a gente associa. Claro, eu acho que pelas pressões estéticas que a gente sofre, a gente associa muito a autoestima à aparência. Mas uma coisa que pegou muito para mim é não me sentir produtiva. No Sim, com sentido assim. certeza. Porque eu não estava conseguindo produzir para Devaneios, eu não estava conseguindo produzir para Rede Coru, eu não tô conseguindo estudar, sabe? Porque é isso, só me dá esse horário da noite. Porque se eu for estudar com os meninos durante o dia, uma aula de 20 minutos vai virar uma aula de 3 horas, né? Porque eu vou ter que parar mil vezes para dar lanche, para não sei o que lá. Mas eu já estou considerando em tentar, porque assim, eu estou deixando tudo para a noite. Não, Tudo. isso Escrever, que estudar. vai, termina. Não, e é assim, essa sensação de querer fazer e ver as tarefas se acumulando, sabe? E o cansaço vai aumentando, o físico e o mental. Porque eu já vi assim, se eu ficar só nessas tarefas da casa, os meninos surtam. Só que se eu ficar só com os meninos, eu não faço mais nada. Então eu tô nessa missão de tentar achar um equilíbrio. Sim. Só que ainda assim, eu vou ter que incluir algum momento do dia onde eu vou estudar. E os meninos, sei lá, vão ver uma TV ou vão brincar. Porque é isso, essa sensação de não estar produzindo, ela acaba comigo, sabe? É tipo, putz. Só que aí a gente entra numa outra questão. Quando a gente tá cuidando de filho e da casa, se tem uma coisa que a gente tá fazendo é produzindo, né? É verdade. É Uma verdade. mãe nunca tá sem produzir. É verdade. É porque tá muito na nossa cabeça, né? O que é você estar sendo produtivo? Tipo, pô, você tá cuidando do seu filho, né? Dando apoio emocional, você tá cuidando da casa, você tá ali. Você tá sendo super produtiva, né? Mas sim, eu entendo muito isso que tu tá falando. E isso acontece muito por aqui também, assim. Tanto é que essa semana eu consegui retomar assim um pouco, né? Minimamente, mas vamos comemorar as mínimas vitórias, né? Eu consegui retomar alguns livros de estudos que eu estava lendo para tentar ir retomando após, né? Que enfim, eu parei no meio do estágio para poder me formar e escrever o trabalho de conclusão de curso. E eu consegui voltar. E o pouquíssimo assim que eu li já me remeteu muito a todas as outras coisas que eu já tinha lido e me lembrou também de como é isso, sabe? De como é a gente estudar, parar, ler sobre o que gosta, sobre o que se interessa. E eu senti em mim um movimento muito forte assim, quando eu vi, eu tava dançando pela sala, sabe? Tipo, feliz da vida assim, só pelo simples fato de ter feito uma coisa que me faz bem, sabe? E é isso, a autoestima é muito além, assim, é muito além da aparência. Eu acho que comigo passa muito pelo lugar de achar que não consegue, sabe? Ou de achar que não é boa o suficiente para fazer alguma coisa. Então, Olha a esse impostura lugar. aí. É, pois é, e esse lugar, assim, que a quarentena colocou a gente também é muito forte, né? De se questionar. Eu nunca tinha me questionado enquanto mãe, assim. É claro, eu sei que eu erro, eu sei que não sou perfeita e tudo mais. Mas eu sempre tive o sentimento de que era a coisa que eu melhor sei fazer, assim. Eu sempre Nossa. achei que é o que eu melhor sei fazer, mesmo eu errando muito. Mas, assim, na quarentena aconteceram algumas vezes que eu fiquei, porra, velho, o que é que eu tô fazendo, tá ligado? Tipo, por que eu tô Nossa, sou eu agindo todo assim? dia. É Sou eu todo foda. dia. Eu me achava a mãezona, assim, cheia de defeitos e pá, mas eu tava aqui, né, pá. E aí chegou um ponto que eu virei, até pensei, falei assim, cara, o que que eu tô escrevendo sobre maternidade? Sério, o que que eu tô fazendo aqui? Sou uma fraude. Eu sou assim. Não posso, entendeu? E eu acho que passa E muito aí. pelo lugar também, não só de a gente estar dentro de casa, mas por tudo que está acontecendo, né? E aí a nossa cabeça vai ficando muito louca mesmo, assim, e vai se questionando de tudo, assim. Eu sou uma pessoa ansiosa, né? Eu tenho ataques de ansiedade e tudo mais.
E eu tenho descoberto vários sinaizinhos que eu nunca soube que eram ansiedades e que tem no meu dia a dia e não assim. E aí tem uma dessas que me ajuda a detonar ainda mais a minha autoestima com relação à aparência, que é eu me cutuco inteira. Ah, eu também. Inteira. Eu não posso ver um cravinho, uma espinhazinha, um negocinho, eu vou me cutuco. E Camila, aí é isso. Maia já fala. Maia olha pra mim e faz cavo, cavo, mamãe, cavo, porque ela vê eu me cutucando. Aí eu digo, é, filha, eu tô tirando um cravo. Aí ela, cavo, mamãe. Mulher, eu me cutuco o tempo todo. O Teixeira tá sempre do meu lado. Não se cutuca. Não se cutuca. Não se cutuca. E aí eu tive uma crise de ansiedade ferrada mês passado, né? Durante meu recesso. E eu me cutuquei inteira. E aí eu me olhava no espelho. E assim, ferida, marca, né? Coisas que eu já tinha desapegado de todas essas minhas manchinhas, essa minha, né? Mas eu faço isso, e aqui as minhas costas estouraram também de nervoso, várias espinhazinhas, e aí eu fui cutucando, E porque o que é que né? Então. acontece no ciclo vicioso da ansiedade? Primeiro que você vai ter mais coisas para cutucar quando você fica ansiosa, porque você vai sair pela pele mesmo isso tudo. E aí você também vai querer cutucar mais, que mesmo que não tivesse mais, você ia cutucar mais. E aí vai ter mais e você vai cutucar mais e você vai se achar ainda mais feia do que o cutucador, a cutucada te deixou, sabe? É uma bola de neve. E eu tava no maior movimento de não me cutucar, fazendo o maior esforço, comecei a passar óleo, né? Agora com aromaterapia, fiz o meu óleo pro rosto antes de dormir e tal, não sei o quê. E aí, uma crise, eu olhei a minha pele e eu falei, cara, todo o esforço que eu vinha fazendo, eu destruí em 2 dias, assim. E outra coisa que eu faço, que também acabou comigo na quarentena, assim, eu desconto na comida, né? E eu como muito. Essa quarentena eu, mano. E aí você dá aquela engordada, né? E aí as roupas começam a não servir mais. E aí de novo a gente cai na pressão estética da gente se olhar no espelho e falar, putz. E assim, no começo da quarentena eu vi uma amiga postando uma foto. Eu me segurei para não comentar nada. Era nos stories aí tinha uma acetona, um esmalte, pinça para sobrancelha, material para se depilar, todas essas coisas usadas para colocar a gente dentro do padrãozinho. E ela escreveu assim: a gente está em casa, mas nem precisa, nem por isso precisa embarangar, né? E eu Nossa. fiquei, puta que pariu, tá ligado? Tipo, deu vontade de falar assim: ó, tu A tem dois ideia já é filhos? ruim, o termo Aí. é péssimo. É, sem contar que assim, é uma questão que, tipo, eu já tava me sentindo mal porque eu não tava conseguindo cuidar de mim, não tinha tempo nem nada. E eu falava, bicha, tipo, você tem ideia de quantas coisas erradas tem nesse seu story? Tipo, quantas coisas erradas assim? E aí eu volto assim um pouco, eu nem reli meu texto assim, na verdade, mas eu volto um pouco, eu acho que eu me questionava um pouco sobre isso, assim, de tipo, o que é afinal, né? Assim, eu tentando entender aonde é que eu tô me abandonando, aonde é só mais uma vez a sociedade me cobrando, sabe? Porque é fato que existe um abandono, que para mim passa muito mais. É claro que reflete na aparência, mas que passou muito mais por outras questões, mesmo subjetivas. Mas aí, sei lá, tipo, eu não depilo meu sovaco. De vez em quando dou uma paradinha. Não tava rolando essa paradinha. Até quando, até onde isso sou eu me abandonando? Até onde isso sou eu me libertando de mais uma coisa que para mim não faz sentido, mas que todo mundo diz que tem que ser, sabe? Não sei, eu me questiono isso ainda em relação a várias coisas, assim, tipo, de lidar com o corpo mesmo, como tu falou. Comigo, eu sou um pouco o contrário. Quando eu fico ansiosa, eu meio que como menos. E aí eu olho pra minha perna e, meu Deus, que cibito, sabe? Tipo, tô muito magra, que tô muito estranha. E até onde isso sou eu me abandonando, sabe? E até onde isso é só mais uma vez esse padrão, né, imposto. Se bem que a magreza é um padrão, né? Mas enfim, é porque as coisas são colocadas pra gente, né, para as mulheres de uma forma tão pesada que eu acho que a mesma mulher mais linda
muitas vezes ela não se acha linda, sabe? Tipo, mas Não, dentro do eu padrão, acho eu que digo, não é mais linda ninguém dentro está do livre padrão, é mais dentro da do padrão, pressão. ela sempre vai olhar e vai que achar que tem alguma coisa errada, porque é isso que alimenta a indústria, né, também. Assim, a gente tem que achar que tem alguma coisa errada para poder a gente querer corrigir essa coisa que tá errada. Sim, eu parei para pensar nessa quarentena. Eu estava conversando com o Teixeira, de tudo que eu já pensei em fazer no meu corpo, sabe? Do que eu gosto no meu corpo, o que eu não gosto, o que eu mudaria, o que eu não mudaria. E, cara, eu não consigo pensar em uma coisa do meu corpo que eu não tenha pensado em algum momento da minha vida em mudar. Sim, é foda. É foda. Sabe? Tipo, talvez só o meu cabelo, mas ainda assim o meu cabelo é totalmente dentro do padrão. Nunca me deu trabalho, entendeu? Mesmo as vezes que eu inventei de pintar quando eu era jovem, ele nunca ressecou nem nada, mesmo eu vivendo na praia. Então, Cami, meu assim. cabelo é totalmente dentro do padrão. Eu cresci com as pessoas falando meu cabelo, nossa, cabelo bom, não sei o quê. E eu, desde criança, que eu queria mudar meu cabelo. Vê que loucura. Que a gente nunca tá satisfeito com o que a gente tem, sabe? É muito louco isso, pô. É muito É. louco. Eu acho assim. E aí eu fui perguntar pro Teixeira, né? Se ele mudaria alguma coisa do corpo dele. E é muito engraçado você perguntar isso pra um homem. Sim. Porque enquanto eu queria ter mudado meu corpo inteiro, ele citou uma coisa. Pois Entendeu? E assim, eu já pensei em mudar coisas que o Teixeira ficou abismado. Eu já falei, cara, eu não gosto do meu queixo. Eu acho meu olho estranho, porque acho que eu tenho excesso de pálpebra. Eu me acho testuda. Eu já quis fazer cirurgia no nariz e foi ele que me fez desistir de fazer cirurgia no nariz. Entendeu? Já pensei em colocar silicone no peito 1 milhão de vezes. Tipo, N coisas assim. Porque é isso, né? A gente é bombardeado com essa pressão o tempo todo. E eu acho que é justamente isso que a gente tá falando. Quando a nossa cabeça ainda não tá boa, a gente vai olhar no espelho e vai ver mais defeito Sim. ainda. Aquele filtro que tu usou, eu até usei também há um, não sei, há um tempo atrás, uma semana, 2 semanas atrás. Eu achei muito incrível, assim. É bem isso mesmo, assim, né? Eu acho que essas perguntas que são feitas do tipo, você já se sentiu desconfortável? Você. Não me lembro agora quais eram exatamente as perguntas, mas eu acho que é muito fácil, assim, de que todo mundo vai responder praticamente a mesma coisa, sabe? Porque é uma coisa que é muito geral, assim, que vem mesmo dessa cobrança social mesmo, de tudo, né? Sim, eu acho que a única coisa que eu não me importo, e o padrão pede, mas eu não me importo, é a questão do envelhecimento e de ficar grisalha, sabe? Porque de resto, falando daquele filtro lá, eu acho que tudo eu disse corresponde à pressão estética, assim. Sim. Se já fizeram algum comentário sobre o seu corpo, né? Se já falaram que meus peitos eram desproporcionais para o resto do meu corpo. É, quando eu estava muito magra por causa da amamentação. Eu não me sentia bem, mas todo mundo vivia falando que eu tava linda e maravilhosa. Ou que eu Nossa. ia pra praia, logo depois de ter filho, as pessoas olhavam: Nossa, nem parece que você acabou de parir. Quando eu tava com o bucho oco lá depois do Sim. Raoni. E maior mentira, porque eu tava com aquele bucho. Mano, eu só não tava com um bucho de 9 meses, mas eu tava. Você teve bebê, sabe? Tipo, você sabe que quando o bebê nasce, fica a Nossa, eu fiquei barriga ali, gente. impressionada. Eu fiquei impressionada porque eu fiz uma diástase, né? Então, eu tava fazendo, parei na pandemia. E aí tava retomando agora a fisioterapia para poder fechar. E ela faz umas fotos do antes e o depois. Se não me engano, são 12 sessões. Ela faz no começo e depois ela faz no final. E eu fiquei muito de cara, assim, porque aí mais uma vez, como tudo é como a gente tá se sentindo, né? Porque quando eu fui voltar para fazer a foto depois, eu tava me achando muito barriguda, assim, muito buchuda. Eu tava tipo, meu Deus, eu tô muito estranha. E eu disse pra ela, antes de ela fazer as fotos e ela medir, eu falei, eu acho que piorou, porque passou esse tempo todo da quarentena.
E eu sem fazer, e com malha, e muito peso e tudo mais. E eu acho que aumentou, e eu acho que piorou, porque minha barriga tá muito grande. E aí, quando ela fez a montagenzinha das fotos do antes e depois, é surreal, pô. Minha barriga era muito maior antes. Tipo, eu tinha acabado de parir Maia. Claro que minha barriga era muito maior, sabe? E, tipo, não tô com essas barrigas todas. Quando eu fui fazer o comparativo, eu pensei, o que é que eu tô reclamando? Tipo, tô ótima, sabe? Tipo, por que que eu tô me achando tão barriguda se eu tô normal aqui? E aí foi massa nesse sentido, assim, poder fazer esse comparativo. Entender, né, que era coisa da minha cabeça realmente. E que antes também era coisa da minha cabeça que eu não tava me achando barriguda, né? Que eu olhava pra mim, eu tava, tipo, realmente com uma barriga bem grande, bem estranha também por causa da diástase, que foi bem grande. E me achando linda, maravilhosa, potente e poderosa. É, uma coisa que eu fico pensando também é esse nosso problema em aceitar que a gente engorda, sabe? Essa gordofobia que está naturalizada na gente. Porque eu fico pensando isso, tipo, eu fui para praia, né, um mês de Raoni, e eu lembro que na minha cabeça eu tava magérrima. Mas assim, cara, é isso, sabe? Tipo, não tinha que. Tudo a gente acaba medindo com a nossa barriga. Eu acho que às vezes a nossa autoestima, às vezes não, né, gente? É muito associado. E eu gosto muito de um. Acho que é um vídeo, um texto que a Alexandra Gurgel, não sei se você conhece ela, da Alexandrismos. Ela fala que perguntaram para ela uma vez, né? Tipo, por que que eu acho bonito nos outros e não acho bonito em mim? Porque Sim. eu vejo esse movimento corpo livre, eu vejo várias mulheres que estão fora do padrão, que já têm mais barriga, tudo. E eu acho lindo e maravilhoso, cara. E aí, quando eu vou me ver, eu fico puta que pariu, entendeu? Eu não consigo ver a mesma beleza que eu vejo nas mulheres gordas ou um pouco mais acima do peso, fora do padrão. E aí é tão doido, porque assim, eu moro aqui nesse apartamento vai fazer 3 anos. Na verdade, já fez 3 anos. E eu só fui ter um espelho de corpo inteiro agora em outubro, né? Eu sempre falei pro Teixeira, mas a gente tinha só aquele de rosto. E. Acho que foi em agosto, a gente teve que ir no shopping comprar cama, armário, todas essas coisas, assim. E eu botei uma roupa, na minha cabeça a roupa tava linda e maravilhosa. E quando eu cheguei, eu perguntei pro Teixeira, o Teixeira falou: não, tá ótimo, tá lindo, você tá se sentindo bem? Eu falei: tô me sentindo ótimo. Fomos pro shopping, era uma calça jeans um pouco mais alta, cintura e um cropped. E eu lembro que quando eu me vi no espelho, ou numa vitrine, eu falei: Teixeira, como é que você me deixou sair assim? Ele, porque eu falei, olha essa barriga. E na hora eu já me senti mal por falar isso. E essa dificuldade, entendeu? Se fosse outra mulher usando essa roupa, Isso, eu provavelmente falava, bicha, você tá gata. isso, isso. E por que que é tão difícil a gente fazer isso com a gente, sabe? É a meta, né? Assim, tipo, eu ouvi de algumas pessoas, tipo, pô, tu tem que ser mais carinhosa contigo do jeito que tu é com outras mulheres, sabe? Olhar com mais carinho mesmo do jeito que tu olha para as outras pessoas, sabe? Porque, mas é essa a pergunta, por que que é tão difícil, sabe? Por que que é tão difícil? Eu não sei responder essa pergunta. Assim, não sei, realmente não sei responder. É puxado assim, sabe? Às vezes eu paro para pensar nisso quando eu me olho assim. Eu fico, poxa, né? Tipo, olha esse corpo, mas eu falo, cara. Aí eu tento repetir pra mim, eu falo assim, cara, foi o corpo que gestou duas crianças, que amamenta 6 anos, entendeu? É o corpo que viajou por esse sertão conhecendo uma porrada de família. Esse corpo te deu muita coisa, esse corpo é Mas sabe, massa. sabe o que eu acho também, Cami, agora pensando um pouco aqui, em relação aos pelos. Eu parei de fazer já faz um tempo, assim, eu parei de me depilar tudo. E no começo, eu fui parando Você é aos uma das minhas poucos, né? inspirações para isso, né? E aí eu fui parando aos poucos. E no começo, eu achava muito estranho, sabe? Eu achava feio, não é que eu. Ah, não, acho lindo. Eu achava feio, mas ao mesmo tempo, assim, eu era foda. Eu comecei a pensar assim, tipo, véi, eu fico mal. Eu uso gilete, eu fico com alergia.
Eu uso cera, eu fico cheia de pelo encravado que fica inflamando. Tipo, por que eu tô fazendo isso comigo, sabe? Então eu comecei a pensar, pô, por que eu tô me submetendo a isso? E aí mesmo os pelos foram crescendo e eu achava estranho. E eu, porra, quero fazer. Não, não vou fazer. E fui me acostumando. E hoje eu não me acho estranha, sabe? Hoje eu acho super normal, eu acho ótimo, sabe? Tipo, é uma coisa realmente que à medida que você vai, né, vivendo mesmo e vai se acostumando e vai entendendo que era tudo coisa da sua cabeça mesmo. Eu acho que é tudo um Assim, processo. eu parei também de depilar, raspar. Na verdade, eu faço de vez em quando. Hoje eu digo que eu faço quando eu tenho vontade mesmo, porque eu gosto às vezes, principalmente a perna, né? Mas é engraçado porque o que me fez olhar para os meus pelos foi ficar grávida, né? Eu fiquei com muito medo, ainda não sabia se era um menino ou uma menina. E aí eu fiquei pensando, cara, será que essa menina vai passar pelo mesmo que eu passei? Tipo, um calor de sei lá quantos graus e ela usando blusa assim, camisa, porque ninguém pode ver o pelo dela, ou usando calça, sabe? Ou deixando de ir pra praia, porque eu já deixei de ir pra praia, sabe? Ou você vai pra uma festa na piscina, não sei, mas eu fiquei, cara, eu não quero isso. E eu vou ser a mulher mais próxima dessa criança, Sim. né? E aí, quando eu descobri que era um menino, eu falei, cara, esse movimento é tão importante quanto, porque ele precisa saber que mulheres têm pelos. Tu acredita que eu Né? já ouvi? Tu acredita que eu já ouvi? Ah, mas você tem que pensar em Maia, porque quando ela for pro colégio, as amigas, os amigos vão ficar tirando onda, dizendo que a mãe dela é cabeluda. Eu falei, o quê? É sério que eu tô ouvindo isso, sabe? São coisas que. Ah, é muito difícil assim. E eu lembro que uma vez, quando o Chico devia ter uns 2, 3 anos, eu tava em Itanhaém e tava fazendo depilação na casa da minha mãe mesmo. A depiladora foi lá e tal. E ele entrou no quarto e perguntou o que que eu tava fazendo. Aí eu falei, ah, a mamãe tá tirando os pelos dela. Aí ele perguntou por quê. Aí a minha mãe tava junto, ela falou assim, ah, porque tem que tirar. Aí na hora eu já falei assim, não, mamãe tá tirando porque ela Ela quer. quer. Né? Só que sabe uma coisa que eu fiquei pensando, Lu, esses dias, com relação ao pelo? É, eu fui pra praia agora em né, no fim de semana, fui pra Carneiros. E eu tava bem peludona, virilha, perna, tudo. Ia viajar com meu sogro e eu tenho uma questão assim. Tem algumas pessoas, alguns lugares que eu já percebi que eu não banco estar com cabelo, né, com pelos. Porque eu sei que eu vou me sentir, não vou me sentir confortável. E aí eu caí nessa que você falou, por exemplo, eu não posso raspar a virilha. Eu raspo a virilha, eu fico extremamente irritada, assim, sabe? Só que eu falei, cara, se eu for depilar, se eu for no salão, vai dar não sei quantos reais, eu não tenho essa grana, eu também não quero fazer essa exposição, bi, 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 raspei. E aí o que eu fiquei pensando é que muitas campanhas nessas páginas feministas, né, que eu falo de aceitar o pelo, eu vejo muita gente sempre com o braço levantado. É sempre o pelo da axila que é tipo banca, sabe? Sim. Eu, por exemplo, consigo ir pra praia de axila peluda e perna peluda. E de virilha é mais difícil. Aí, tipo, um fim de semana antes eu fui pra praia só com Teixeira. E aí eu fui, sabe? E eu Sim. falei pra Teixeira, eu falei, eu fiquei orgulhosa de mim de conseguir estar lá, né? Dessa forma, assim. Porque eu fui tentar pensar em amigas, por exemplo, que eu já tenha visto na praia, sabe? Ou que eu tenha visto foto de virilha, ou alguma página. E assim, é muito pouco que a gente vê, né? Sim. E aí, porque às vezes quando a gente tem referência, isso fortalece a Fica mais gente, né? fácil, com certeza. Com Eu certeza. lembro que uma das as minhas referências próximas de mim, assim, com relação ao pelo, são você e Malu, uma outra amiga minha. Eu olhava para vocês duas e falava, Bi, se essas duas conseguem ficar gatas assim, por que é que eu não posso, sabe? Tipo, não, porque você, Malu. Gente, eu tenho muita amiga gata, quero dizer isso. Minhas amigas são maravilhosas, assim. Mas é, eu olhava e quando eu olhava para vocês era uma coisa muito natural, sabe? Eu não via esse, tipo. É,
E aí foi me dando força, sabe? Eu fui tentando tudo. Hoje eu já. Na axila eu já banco em mais lugares. Eu acho que quase todo lugar eu já banco a axila. Mas a virilha praia foi assim uma conquista muito que eu falei, poxa, mas aí pro fim de semana em Carneiros eu não consegui. Foi o meu último lugar também que eu consegui ficar de boa e bancar todos os lugares, assim. Foi também a virilha. Só mudando de assunto não, né? Mudando foco um pouquinho, que eu me lembrei de uma coisa, tô falando, né, sei lá, eu me lembrei, nem sei por quê. Que pra gente que é mãe, essa relação com o corpo e com a imagem também passa muito por outros lugares, né? Por exemplo, Maia, ela agora tá com mania de querer pintar a minha unha. E aí ela pinta minha unha do pé, pinta, faz uma lambuzeira, pinta minha unha da mão. Foi ela que pintou aqui, ó. Com a unha rosa. Ah, nem unha eu tenho, né? Que é tudo ruído. E tô com a unha rosa. Uma mão é rosa, a outra mão é azul brilhante. E, tipo, às vezes, quando eu vou sair pra levar ela na casa de Daniel, ela cisma que eu tenho que colocar uma meia, ou ela cisma que eu tenho que colocar alguma coisa. E eu acho isso o máximo. Eu me sinto maravilhosa, assim. Tipo, nossa, que coisa divertida, sabe? Foi Maia que escolheu a roupa que eu tô usando. Foi Maia que. Ah, vou sair se alguém me ver. Tipo. Ah, eu tenho uma filha, sabe? Tá tudo bem, não tem problema. Então, eu acho que Aqui também. nunca. Aqui isso nunca funcionou, porque eles sempre escolhem ou duas blusas ou duas bermudas. Eu ia sair nu em alguma parte do meu corpo, entendeu? Eu já tentei isso, assim, mas nunca dá certo. No máximo que eu faço, eu aceito a blusa que eles colocaram, sabe? Porque eu falava, mamãe, não pode sair assim na rua, não vai ser bem aceito pela sociedade, entendeu? Não vai dar muito certo. Mas é muito divertido isso, assim. E eu acho importante, sabe, Lu? Porque eu acho que a gente se preocupa demais com essa questão da aparência, né? Sim. E o Chico, ele faz umas combinações de roupa, assim, que é surreal. Minha mãe surta, porque tem estampa na bermuda, na blusa, onde ele puder botar estampa, ele coloca, né? E é muito ter esse cuidado de, tipo, eu falo sempre que ele tá lindo, sabe? Acho que Porque é. vem daí, né? Vem desde cedo, assim. Eu acho que essa autonomia é muito importante, assim. Eu também faço muito isso com o Maia, assim, que às vezes, muitas vezes eu pego a roupa e eu escolho, mas ela tá cada vez mais dizendo não, ou então dizendo sim. E aí, sempre que ela diz não, eu levo ela lá no guarda-roupa e levo ela para escolher a que ela quer, e eu boto sempre a roupa que ela quer, sabe? Tô adorando que ela tá sempre escolhendo a blusa do Santa agora. Eu tô feliz da vida, né? Achando o máximo. E Mas é tem isso. gente que diz que futebol não é hereditário, ó. Tá vendo? Mas é isso, acho que vem desde muito cedo. Se ela tá hoje escolhendo a roupa dela, escolhendo o que ela quer usar, como ela quer se expressar, porque a nossa roupa também é como a gente quer se expressar. Se ela tá escolhendo e eu tô dizendo pra ela que ela pode fazer essa escolha, eu acho que isso influencia muito na autoestima de quem ela vai se tornar, de quem o Chico vai se tornar, de quem Raoni vai se tornar, sabe? Porque Exatamente. se ele escolhe e ele pode fazer aquilo que ele escolheu, é claro que isso vai influenciar na autoestima mais na frente, sabe? Porque se ao contrário, tá alguém sempre dizendo que não, que tá errado, que assim não pode, então a pessoa vai crescer achando que ela faz escolhas erradas. E aí isso vai para além da roupa, né? É, porque eu acho que é isso como você falou, né? Eu acho que quando a gente fala de autoestima, sendo mãe ou sendo pai, a gente tem que lembrar que a gente tem essa responsabilidade de ser espelho, né? Então, Exato. a gente se tratar com carinho, a gente se cuidar. Eles vão crescer vendo isso também, né? Do Sim. tipo, eu lembro que. Coisinhas bestas, assim. Um dia o Chico veio dizendo, sei lá, acho que homem não podia usar saia, um negócio assim. Aí o Teixeira catou uma saia minha e falou: não, filho, isso que ela usou. Ou a mesma coisa de esmalte, sabe? Do tipo, ah. Porque falaram que homem não pinta a unha. Aí o Teixeira foi e pintou a unha. E explicou, porque o Chico falou assim: ah, homem não pinta a unha, o papai não pinta.
Aí o Teixeira, não, porque eu não gosto. Mas E mais aí os acabou homens que pintando a pintam, unha. né? E acabou pintando a unha pro Chico ver, entendeu? Então eu acho que assim, a gente. O que a gente faz e como a gente faz vai influenciar muito nisso também, né? Tipo, a gente querer se cuidar, a gente querer estar tá bem. É aquela velha história, né? Pra gente cuidar, a gente precisa ser Claro, cuidado também, claro. né? E aí eu acho que vai muito disso. Eu percebo isso. A minha autoestima baixa faz com que eu tenha menos paciência para Isso. estar com eles, entendeu? Porque eu vou estar cansada, porque eu tô para baixo. É como Sim. você falou, é uma bola de neve, não é uma coisa só. Não, quando eu tô com minha autoestima baixa, eu não tô só de mal com o espelho, eu tô de mal de mim. É isso, né? É que eu te falei que eu consegui pegar e ler sobre, enfim, sobre arte terapia, sobre fotografia. E aí nesse dia eu fiquei feliz da vida, dançando na sala com Maia, levantando ela e tal. Então eu dei pra ela, né, um dia que eu acho que foi muito melhor do que o dia anterior, que eu tava estressada, que eu tava cansada, que eu tava sem paciência, sabe? E eu tava cansada do mesmo jeito e talvez até mais, porque ao invés de estar dormindo, eu tava lendo, sabe? Então, mas fiquei muito mais feliz, fiquei muito mais tranquila, assim, e pude dar uma experiência melhor, assim, pra ela naquela tarde. Não, isso é de longe uma verdade. Quando a gente faz alguma coisa pra gente, isso traz prazer pra gente, nós somos melhores mães. Né? Com Eu vejo certeza. isso. E aí eu acho que é isso que tem me colocado num lugar de questionar muito a minha maternidade, porque eu acho que eu tô num lugar muito grande de frustração nesse momento. E aí eu sinto que eu não tô sendo a mãe que eu poderia ser, sabe? Só que eu não eu tô eu preciso parar de Mas tu tá enrolar e sendo achar a uma mãe que tu terapeuta para poderia chamar ser, de mãe. né? Porque tu tá sendo a mãe que tu pode ser agora, nesse momento, com tudo isso que tá acontecendo, Exatamente. Mas essa mãe tá uma bagunça, eu vou dizer. A mãe tá puta que pariu. É aquela mãe que eu falo, gente, se esse é o melhor que eu posso ser. Entendeu? Mas Concordo. é o que você falou. É o que você falou. A gente tem que tratar a gente como a gente trata as nossas amigas, assim. E eu Isso. falei isso com o Teixeira. Lógico que foi numa outra perspectiva, foi com relação ao trabalho. Ele tava super se cobrando, assim, sabe? Falando, eu falei, amor, se fosse um amigo teu te falando um negócio desse, você ia estar. Tá Qual o assim, conselho que tu ia dar, né? aí ele, não, eu falei, pois é, eu escutei isso esses dias e eu vou falar para você, amor, a gente tem que cuidar da gente, falar com a gente, tratar a gente do mesmo jeito que a gente faz com os nossos amigos. Se fosse um amigo seu te falando tudo isso, ele ia falar, cara, você tá entrando no trabalho agora, se dá um tempo, não sei o quê. Então, e aí eu É, tô tentando nesse. eu acho que esse é um exercício, sim, muito importante mesmo, de isso, exatamente isso, assim, ó, se fosse uma amiga tua, sabe, te falando que ela tá se sentindo assim, assim, o que é que tu ia dizer pra ela? E aí você pega e você diz isso em voz alta pra você, sabe? Eu acho que isso é muito importante, esse olhar, assim, pra gente, com mais carinho mesmo, com menos cobrança, né? Só se for com menos cobrança, eu acho que já tá valendo. Na verdade, eu acho que esse é um exercício urgente que a gente tem que fazer, olhar para a gente com mais amorosidade, mais afeto, né? É, pois é, eu concordo. Lu, faltam 5 minutos para acabar a nossa live. Passou Já? voando. Mas foi muito massa. Queria agradecer. Esse papo foi muito, muito gostoso, assim. Ah, eu que É, acho que agradeço, dava Lu. para ficar falando, ó. É, pois é, verdade. Muito. Porque é uma coisa que rende. E achei massa porque a gente passou pelo puerpério. A gente falou assim, né? E eu acho que o que fica muito dessa nossa conversa é isso. A autoestima vai para além da nossa imagem, né? Está muito relacionada ao nosso bem-estar mental e emocional. E acho que a gente podia fechar com quem é a gente para dar conselhos, mas é isso, né? Vamos nos olhar com mais amorosidade, né? Claro, Acho que a gente dando começa pra por gente aí. mesma, né? Vou dar pra mim mesma esse conselho. Não, eu acho que eu vou escrever num espelho, assim, em cima do espelho. Se olhe com mais amor. Vou colocar ali, ó. Arrasou. É, É vai isso. ficar salva a live. Vai ficar salva. A Duda tá pedindo aqui. Vai ficar salva.
Queria agradecer a todo mundo que assistiu a live, participou dessa conversa com a gente. Espero que vocês tenham gostado, eu pelo menos adorei. Queria agradecer muito, muito, muito você, Lu, pela disponibilidade e por ter feito nascer essa ideia dessa conversa também. Ah, que massa, E eu que dizer te que eu tô com agradeço. saudade de você e de Não Maia. é? Demais, pô, demais. E a gente fica se vendo toda vez que tu me chama pra fazer uma live, aí eu quero continuar o resto da noite conversando contigo pra sempre, porque é quando a gente para pra se ver, né? Mas vamos marcar aquela videochamada que a gente falou uma vez, de tomar uma Sim. brejinha numa videochamada aí, que aí a Ai, gente tá certo. conversa Vamos. solto. Vamos, quem sabe não surgiu outra live aí. Nossa, adoro essa ideia. Vamos pensar em lives, quero muito. Mas é isso, brigadão. Boa noite. E boa noite a todo mundo. E que a gente comece a se olhar com mais amor e mais carinho, tá bom? Tchau. É isso, e a gente vai se falando, todo mundo. Viu? Um beijo, Cami. Boa noite a Beijo, todo mundo boa também. noite.